So, here we are. Finally, your first breath, and I have taken my last. But who cares, right? There's so much to be done. I'm dead, but you have so much to learn. I once woke up just as you have. A blank mind, a clean canvas. Confused, yes, but I will teach you, just as I was taught. And so, first lesson, you are a keeper. I was a keeper, we were all keepers. Second lesson. I will lie to you. I learned much later that this is the way to keep the realms. And third lesson, this machine is your adjunct, your tool to learn and to keep the realms. Take it and we will begin. The firmament, it is remarkable that we are here. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro Hitoki, vamos um vídeo pra vocês. Eu vim trazer esse jogo, que é um jogo no estilo e com uma mistura de Bioshock, com um pouco futurístico, com um pouco de puzzles, tá? E uma história única. Então eu achei interessantíssimo e tô jogando em Full HD, tudo no alto, menos qualidade de processamento. Então, vamos aí, jogar esse jogo pela primeira vez junto com vocês. E à medida que a gente for entendendo um pouco mais do jogo, a gente vai comentando e explicando aí. Bom, de início o gráfico é bem da hora. Tá, a gente não tem pé, né? Como sempre, a gente é só um fantasma. Isso aqui parece uma cápsula de... de criogênio, hein? Mas enfim. Que é isso? Introdução. Ok, é um tutorialzinho, né? Será que dá pra pegar esse livro aqui e guardar? Não. Tá no nosso primeiro puzzle. Beleza, nosso primeiro puzzle aí. Tá, então, a maioria dos puzzles vai ser com essa manopla aí que a gente tá usando, né? Quer ver se tem alguma coisa aqui pra interagir. Não dá pra interagir. Agora não dá pra interagir com isso aqui não? Tá, me parece que a gente tá num submarino, hein? It's me.
beautiful, não? The majesty and peace of the ice and stone. I didn't emerge from the threshold here as you did. I woke at this one. My first journey to this realm. Oh, I remember it like it was yesterday. You have small stinging all over. It's normal. And your hearing, maybe only the alarms, or your own heartbeat. And these effects will cease in time, as your body becomes accustomed to the heat. We all have these problems when we emerge from the threshold. You will live. And that is a good thing. Okay. Tá, vamos. Bom, parece que a gente estava num. A gente estava num bunker, né? Lugarzinho bonito, hein? Vamos, enfim, vamos lá. The adjunct is making sense to you? If not, no worries. It will soon be as natural as your hand. Keep trying. And this one-sided prose is strange, is it not? I feel like a performer. But this is where we are. Okay. I had a most wonderful mentor. She taught me all these realms. I will teach you. But then Tilner arrived also. And well, he first taught me beyond these realms. I will teach you that as well. Tá, a gente pula? Deixa eu ver se a gente pula. Não, não parece que a gente pula. Tá bloqueado. Tá, deixa eu ver, será que tem alguma outra coisa por aqui? Não parece que tem. Como diz, galerinha, esse é um jogo de puzzles, tá? Então... então vai ter que... vai ter essa pegada de meio que... a gente tem que... tá, por... não tem nada por aqui, nada aqui. Ah, tem uma coisa aqui. Failing, hopefully understanding.
todo, me understand. Elevador. Tá, vamos. Tá, isso aqui é pra gente pegar alguma coisa, hein? Ah, saquei. Meu amigo, você não pode ficar muito longe, né? Tem um limite. Beleza, agora vamos trocar para o elevador. Tá, entendi. Entendi. Então a gente tem que pegar um bloco ali de gelo para fazer um caminho, né? É isso? Me parece que é isso, hein? Mas o campo de visão aqui é bem difícil de ver. Peraí, eu já tô com gelo, né? Acho que dá, hein? Beleza, bora. Entendi. Bom, então a gente vai passar para o outro lado para poder emendar essa ponte, né? Isso aí. Beleza. Olha aí. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Então, por isso que eu tô. A câmera tá meio assim. Meio desvailada a câmera. Tá. Então, parece que a gente vai ter que ir lá embaixo, hein? Realmente, isso aqui tem muita pegada do BioShock.
Só que em vez de ser dentro da. Dentro do oceano, você meio que no céu, né? Poxa. Ok. Destino. Deu uma travadinha. É, realmente era um elevador. Welcome to the Swan. Oh. Where we gathered, talked, sang, learned, eat, laughed, shared my memories of this place. So vivid, so wonderful, so peaceful. Till it was shattered. Lies are controlling, but comforting. Tá, isso aqui é a mesma coisa. Manual. Tem mais dois elevadores aqui, hein? Então vai para outros lugares também. Isso aqui parece ser a constelação, hein? Nada para interagir, nada para interagir. Beleza, vambora. The only difference between a heresy and the truth is time. I wonder, do you agree? Lembrei, né, Guilherme? Quem quiser ler com calma para o vídeo, tá? Muito bem. Mas esse aqui é muito BioShock, Guilherme. É muito, muito, muito mesmo. Tá, não tem mais nada aqui. Só tinha uma portinha ali. É. Tá, peraí, tem uma coisa ali. É isso. Ah, isso aqui é a mesma coisa do outro. Seems like a tonalization
when it blooms of the cedar, so fresh. I recently learned of that word. But indeed, time in the threshold heals all wounds. Not mixed emotions I have about that. Bom, não me parece que tem mais nada aqui. Então vamos prosseguir, né? Nós viemos desse aqui, né? Vou vir desse verde aqui. Ah, tem que esperar, né? Oh! Bom, aqui já tá começando a dar umas lagadas. Uma lagadinha. Marota. This almost seems so puzzling. But such is life and learning. Problems and solutions. I think I have solved this tiny problem. Saquei, hein? Certo é desacoplar, né? Tá, parece que tem outro esquema ali. Tá, será que... Deixa eu ver aqui se...
Não, desacoplar não é. É acoplar. Beleza. Aqui. Tá, não é. Beleza. Ah, tem mais um, hein? Beleza, papelamos mais um. Quero ver se tem alguma coisa. Bem interessante, hein? Tá, aqui não dá pra passar. Beleza. Tem uma escada aqui, mas é. Parece que eu vou ter que descer, né? Eu acho que eu vou ter que descer, isso mesmo. Carreguei mais. Tem mais um vagão lá em cima, né? Mais dois lá em cima. Não vai. Tá. Agora eu entendi por que que não quer ir. Beleza. Vamos acoplar.
Beleza. Bom, por enquanto os puzzles também bem de boa, né? Mas quando tá muito fácil, posso saber. Olha aí. Se quiser para ir para cá? Não. Ele tem uma pegada meio de mistério, né, galerinha? Mas isso é para instigar a gente, né? Isso é para instigar a gente a deduzir também, fazer deduções também, né, sobre o que que tá acontecendo. Tá, agora vamos subir, né? Vamos subir. Tá. Vai ter que subir mais? Deixa eu ver se dá pra subir mais aqui. Não. Tá, não dá pra passar pro lado de lá. Tá, eu tenho que dar um jeito de pegar aquele ali, né? É, aqui não vai mais pra frente. Como é que eu vou pegar aquele ali em cima? Mais um andar, não parece ter mais um andar. É, me parece que aqui dali eu tenho que chegar naquele elevador ali para subir para poder acoplar ele. É isso? Acredito que seja isso. Tá, deixa eu.
Vou ver o que que falta aqui. Eu acho que tá faltando mais um. Tá, tem um trilho ali. Tá, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar você no meio. Tá, vamos. Acho que eu entendi aqui, peraí. Beleza. Vamos acoplar aqui. Agora vamos. Beleza. Ok. Agora. Entendi. Então esse aqui, opa. Não vai mais?
Tá, entendi. Vamos jogar pra frente. Não, pra frente, pra frente, pra frente. É, o gancho não quer ir. Será que a gente se coloca lá atrás? Tá, deixa eu ver se. Eu acho que eu saquei. Eu acho que a gente vai ter que descer com ele. Acho que é isso. Eu acho que a gente vai ter que descer com ele pra tentar pegar o elevador, né? Bora. Tá, vamos. Meus amigos, mas que troçozinho difícil, hein? Tá, também não é. Tá longe. É, o gancho não funciona. Meio sem saber como é que fazem.
Tá, deixa você. Não. Eu vou tentar pegar esse trilho aqui. Ver se ele vai. Também não? Pô, meu amigo, então tá meio complicado, hein? Será que eu vou ter que jogar lá pra, mais pra trás? Não quer abaixar. Tá, vamos. É, agora eu agarrei nesse puzzle, hein? Não faço a mínima ideia. Se ele não quer ir pra cá. Tá, será que. Eu acho que eu tô dando vacilo. Eu acho que eu tenho que jogar o gancho lá na frente e tentar subir mais uma leva. Tô achando que é isso, hein? Bora. Vamos ver se é isso. Tá, baixar também você não vai. Subir também você não vai subir mais, né? Deixa eu ver se ficou algum outro trilho aqui. Parece que ficou mais outro, não. Meus amigos.
Tracinho exigente. Para desacoplar não é. A gente abriu esse tanto de porta ali, deve ser para alguma coisa. Ah, tá. Entendi, entendi, entendi. Tinha mais um ali na frente. Não, não, não. Vai, meu filho. Acho que entendi. Agora eu acho que eu vou. Eu acho que agora vai, hein? Vamos acoplar aquele ali da frente. E depois vamos subir para tentar acoplar aquele lá da frente. Lá em cima. Feito. Beleza. Por isso que a gente abriu um tanto de porta, galerinha, pra gente poder fazer isso sem. Será que do outro lado também tem um negócio? Eu não, eu nem reparei para ver se tinha. Ah, tinha, né? Oh, depravado. Beleza. Vamos. Nisso vai faltar mais um ainda.
Tá, tem os dois aqui, tem esse aqui. Tá. Agora eu quero ver se tem como a gente pegar aquele negócio lá em cima. Tem que baixar de novo. Passar pro outro lado. Jogar esse negócio lá na frente. Pra depois subir de novo, depois descer de novo. Tá, aqui invertendo não dá pra inverter mais. Só que eu tinha que desacoplar ali também. Vamos baixar. Beleza. Bom, mas enfim, galerinha, o que vocês acharam desse jogo? É um jogo bacana, não é? É um jogo que vale a pena? Não vale a pena? Eu já, tipo, na minha opinião, eu acho que vale bem a pena. Os gráficos não é nada aquele esquema na geração, barará, bururu, mas. Mas é bem massa. Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar. Dá um tapa no like. E se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí. Dá um focinho pra nós. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri. Saindo aqui. Falou, até mais e. Sayonara. St. Andrew, home before.
Anna? My purpose was here. Thomas is here. From the deep sea, and was mentored in this realm, caring for the animals. Few animals now remain.
The cycles of life here were used to affirm the disciplines of the family. But the simpleness of it inoculated us from what was deeper. The deep sleep. We wake, we live, we sleep. The cycle. We keep, we are gentle.